Bom dia, galera. Bom dia, galera que segue o Paredão Charmosinho. Charmosinho. Galera, como eu prometi pra vocês, eu falei que ia ter o vídeo do inscrito, né? Do inscrito que ele era evangélico do Ministério de Louvor, da igreja. Um vídeo diferente. E eu vou botar esse vídeo hoje. Ele veio aqui em casa, a gente combinou, né? No Instagram e tudo. Ele disse que assiste sempre meus vídeos e tal. Assiste todos os vídeos. Aí ele disse que quando assistiu o vídeo da Caixa Cachaça, não, tô errando do mesmo jeito que eu errei. Caixa Cachaça, uma do nosso amigo, Moreninho, bem pequenininho, um somzinho dele pequeno, que fazia umas horas danadas, né? Aí eles, quando eu assisti aquele vídeo, não, vou levar o meu também, porque o Charmosinho não bota só som bonito, só som carrocinha, som de mala, né? Ele tá botando o som automotivo em geral. E o meu, pelo menos, tem uma história, que eu sou da igreja, eu gosto de som automotivo, ele dizendo lá, que ele gosta de som automotivo e tudo. Aí quando ele viu o vídeo da Caixa Cachaça, ele entrou em contato comigo. Perguntou se dava certo botar o dele nessa série, Som dos Inscritos, né? Aí eu, não, moça, que é nós. Se você vier com um minizinho, um carrinho minizinho pra gente mostrar, todo tipo de som a gente mostra. Que aqui é nós, é Paredão Charmosinho e os inscritos, né? Que já tá dizendo, se ele é inscrito. Aí tal, marquemos, ele veio aqui, foi dia 10. Dia 10 foi domingo, já tá com alguns dias, né? Aí agora que eu vou passar esse vídeo pra vocês aí no Som dos Inscritos. É o som do Gustavo Henrique. Ele veio com o amigo dele, o Jales, que eles são do ministério lá. Aí eles têm a banda deles lá pra tocar. Aí os caras são de boa demais. A gente conversou, foi muito aqui, eles estavam com vergonha. Com vergonha de filmar o vídeo. Eu bora pra começar o vídeo. Aí teve uma hora que eu mandei ele aumentar o som, aí ele, baixa aí. Aí ele foi e falou sobre o som, sobre tudo, sobre a criminalidade, que o som não é crime. Que ele é da igreja, mas ele tem o som como uma coisa, tipo um hobby também, que nem eu aqui, ó, um hobby, ó. Que a gente aqui, som não é criminalidade, som é um hobby, é uma coisa que é pra nós, né? Pois é, galera, eu vou deixar o vídeo dele aí, sem falar muito. O vídeo dele ficou pequeno. O vídeo não ficou tão grande, até porque mesmo ele tava com vergonha, né, de filmar, mas deu certo. Pelo menos eu filmei o somzinho dele lá. Tinha um módulozinho Falcon, um roxinho lá que eu não me lembro o nome, uma fontezinha digital. O somzinho dele é pequenininho, diferentezinho, mas ele disse que vai melhorar depois. Vai dar certo pra ele também, pra nós, né não? Bora, segue aí o vídeo do Gustavo Henrique. O nome do som dele é Paredão da Esther, que é da filha dele que vai nascer agora. Falou, galera. E os vídeos tá fraco, não tá não? Depois a gente faz aí uns videozinhos. Eu vou fazer um vídeo surpresa aí pra galera aí, que eu já tô planejando. Já tô com um negócio aqui pra gente fazer um videozinho bacana. Uns testes aí. Você gosta de teste, né? Pois segue aí o Charmosinho. Se inscreve aí, todo mundo aí. Quem não é inscrito, se inscreve. Ative aquela notificaçãozinha, o sininho, ó. Pim, pim, pim. Pra quando eu postar um vídeo que nesse que eu vou postar agora, o vídeo já cai direto pra você. E você ser o primeiro a assistir. Comenta aí. Comenta os vídeos. E vamos pra cima, galera. Já somos... Eu não fui nem lá em casa ver o tanto de inscritos que somos agora. Eu acho que é 14 mil inscritos. E bora fazer um desafio pra galera aí que não é inscrito. Bora, galera, se inscrever pra gente fazer 20 mil inscritos antes dessa pandemia, depois dessa pandemia. Tomara que passa logo, né? Vamos fazer 20 mil inscritos, vamos. 20 mil inscritos, já é 14. 15 mil inscritos vai ter grupo do WhatsApp, do Charmosinho no YouTube. Valeu, galera. Substituindo aqui de novo, jogando no upzinho. Como é o nome do bichão aí? Paredão da Esther. Da Esther? É. Da tua filha, é? Que tá nascendo agora. Quatro baterias aí. Goiásão. Tô quente. Cadê o módulo? Tá puxando ele. É 2 módulos ali, é? É
É um faco, eu tive um facozinho uma vez, dois. Esse faco aí ele não tá puxando esses fones aqui não, e é porque é uma 900. Ixi, esse aqui é bom. É o cara da igreja, ó. Aqui é Jabe, né? É. Coloquei um monte, mas não puxou não. Tá bem fraquinho, mais fraco que o que tá ali. É também a pancada aqui. Então lançamos um brega funk, só que pra glória de Deus. Vai dançando, balançando, o som do brega. Aí, ó, o somzinho da Esté, né? TIzinho aqui pra ele botar depois. Ó, tem uma fontezinha aqui. Qual é o nome dela? Deixa eu ver. Força. Força máxima 100 amperes. Liga ela aí pra nós ver ela ligada. Vai lá, vai ali. Aí tem 5 metros de cabo. Liga a tomada aí, ó. Acho que eu andava no interior hoje, que botar esses graves aqui. Vai tocar lá? É, mas não vou levar as cornetas não, vou levar só os médios e umas TIzinhas, dá pra tocar. As cornetas só... Ah, vi lá que engancha aqui. Bota aqui. É, a cornetão. Bota nesse pinozinho aqui. Não, o outro ali fala de mim. Mas no som todinho só tá essa, né? No da frente tu não tá usando não. Tá? Um vaqueiro abençoado. Deixou-se enganar por falta de ilusão. Do mundo se perdeu. Caiu na cilada do inimigo. E você não percebeu. Era tão valente, um lutador. Um levita da igreja. Mas a filha frente se afastou. Não quer mais saber de Deus. Ali eu uso um botãozinho. Ah, eu toco CD, né? Mesmo que tu não queira, vai me escutar. Já que está decidido viver desse jeito, eu vou te falar. Eu quero ver você aguentar. A vida sem Tô Deus. quente, ó. Mano, som da Esté, né? Só da Esté, paredão da Esté. Paredãozinho da Esté. Ele mostra pra mim aqui, ó. Aí o bichão aí tá aí. Puxa aí o somzinho dele aí de novo aí. Ah, o cara ele é da igreja do ministério, né? É, você não quer louvor, hein? Os caras do ministério, ó. Também gosta de som, que isso aqui não é coisa de bandido não, né? Como se fala, todo mundo é Todo som. mundo diz que som automotivo aí é discriminado, Discriminado por bandido, né? Não. Os caras da igreja escutam as músicas que ele gosta. Com as músicas baixadas aí. É os vídeos, né? Ó. Vem mais uma! Vai! Foi porque Deus amou o mundo de tal maneira. Foi o seu filho do jeito que tudo aqui Deus me fez.
automotivo, não é crime não, viu? E o rapaz aqui, ó, somos da igreja aí, irmão Jairo, irmão Gustavo, nós curte som, somos apaixonados por som automotivo também. Pronto. A pessoa diz, o som automotivo é crime, não é crime não. Isso aqui é gosto, é um hobby que a gente tem. É. A gente escuta música evangélica aqui, nossos reggae, forró gospel. Futuramente vamos tocar nosso ministério aí no som, Charmosinho vai Dá certo. filmar, marcar presença. E nós estamos juntos aí, ó, Paredão Charmosinho, cara bem humilde, bacana. Eu, tamo junto aí, irmão. Pronto. Aí. Aí, galera, o moleque aí. Qual é teu nome mesmo? Gustavo, viu? É o Gustavão aí. Gustavo. E o... Meu nome é Jalisson. E o Jales. Pronto, um videozinho do cara aí, Tamo ó. junto aí, Diferente, vem- né? E vem novidade aí, viu? Já estamos ali com os fones ali dentro pra aumentar. Tamo junto aí. Novidade aí Vamos no, aumentar e logo no logo Paredão da Esther. o Paredão da Esther vai estar maior. Abraço aí, fique na paz, que Deus abençoe vocês aí. Valeu, galera. Valeu.